Bom, boa tarde. Queria agradecer o convite e é bom voltar para casa, embora a gente não tenha mais a casa, né? Física, mas é bom ver as pessoas aqui, os colegas de novo, etc. E, bom, o que eu vou apresentar aqui são reflexões a partir dos estudos de pós-doutorado que eu fiz no Museu Nacional e de uma pesquisa de campo que eu fiz para um diagnóstico participativo do uso do território dos rios Pari e Branco pelo povo Matiz, em abril de 2015, que foi um trabalho que eu fiz para a Coordenação de Indígenas Isolados da FUNAI, e o objetivo era aprofundar a compreensão sobre como os Matiz entendiam o compartilhamento do território com o povo Corubo, com o povo Corubo isolado, né? Eu vou falar um pouco de contexto, e aí você pode botar o mapa. Esse mapa foi elaborado pelo Hilton Nascimento, que está aqui presente. Um mapa muito bom, muito útil, acho que é o melhor que tem da região, até hoje ele é a base de vários mapas, né, que a gente usa. E, enfim, para ter uma ideia da região, né, você está ali no oeste do estado do Amazonas, fronteira com o Peru, essa linha mais escura é a linha de fronteira. A terra indígena Vale do Javari é essa aí, e aí eu tinha que ter um jeito de indicar, não sei como que eu vou fazer, que é os dois rios dos quais eu vou falar. Alguém tem. Ele tem água, tá? Muito obrigado. Porque eu achei que eu ia poder mexer. Obrigado. Ah, legal. Então, aqui você tem aqui a base da frente de proteção etnoambiental do Vale do Javari, né? E aqui você tem os rios Ituí e Itacoaí, que deu para ver, tá? Que é mais ou menos os rios principais sobre os quais eu vou falar, tá? Então, Ituí e Itacoaí. Bom, então os Matiz viviam na região do Ituí desde o desencadeamento do processo de contato com a FUNAI, no início da década de 70, de 1970, esse contato que resultou na morte de cerca de dois terços da população Matiz, né? Nesse rio aqui, Ituí, eles viviam até desde essa época do contato, né? Entre 2010 e 2012, eles iniciaram um processo de mudança para o rio Pari, né, que é um afluente do Ituí. E que aqui, você pode passar o próximo lá? Vamos ver se vai dar certo. Mas... Sim, então você tem o Ituí aqui, mais de perto, né? Com o zoom, né? Você tem aqui o Ituí e aqui você tem o Itacoaí, né? Não, mentira, o Itacoaí. Esse aqui é o afluente do Itacoaí, que é o Rio Branco, e esse aqui é o afluente do Ituí, que é o Quari. Certo? E aí os Matiz começaram o processo de mudança desse rio do Ituí para o Quari, que é o afluente do Ituí, mas eles vieram lá principalmente por terra, para ocupar essa região do Quari e a região do Rio Branco, que é esse rio aqui que é afluente do Itacoaí. Então você tem uma forquilha, dois rios que são afluentes, e eles ficavam nesse entremeio, né, nesse intertúdio. Bom, essa mudança do Ituí para o Quari, do Quari para o Rio Branco, para os Matiz era uma ação de retomada de territórios que eles consideravam de sua ocupação mais antiga. Esse mapa aqui foi elaborado pelo Bernardo, na atividade que está aqui também, e ele foi o resultado do diagnóstico, e ele mostra as aldeias antigas Matiz, nesse intertúdio aqui do Itacoaí, né? Principalmente Rio Branco e Rio Quari. Então, aqui são esses triângulos vermelhos, são aldeias antigas, de ocupação antiga dos Matiz, segundo a gente viu nesse diagnóstico, né? Então, para os Matiz ocuparem esse Rio Branco e Quari, os reaproximava dos locais onde nasceram e cresceram os parentes mais velhos, né? E era um lugar de fartura, de caça, de pesca, etc. Já que o Ituí já estava muito, já era muito tempo utilizado, eles estavam sedentarizados no Ituí há muito tempo. Bom, ao mesmo tempo havia digamos, esse receio por parte dos Matiz e uma advertência por parte da FUNAI de que essa mudança dos Matiz para o Quari podia acarretar conflitos ou contatos não desejados, vamos dizer assim, primeiramente, com os Corubos isolados. Havia um povo Corubo isolado ainda nessa região aqui, que é uma região em que, no mesmo lugar, nesse interlúdio aqui,
nesse local, nesse mesmo lugar, aconteceu em 1920 um conflito entre os Matis e os Corubo, nos quais, nesse conflito, os Matis capturaram duas meninas Corubo, e essas meninas Corubo, depois de crescidas, viraram esposas dos seus captores, e dessas duas meninas descende boa parte dos Matis atualmente, né? Dessas duas meninas Corubo. Também para contextualizar, para saber assim, a situação dos Corubo e Matis que eu estou falando, desde 1996 havia um grupo Corubo contratado pelo FUNAI, que ficou conhecido como Grupo da Maiá, porque a matriarca, vamos dizer assim, era a mulher mais velha e era considerada uma chefe, uma líder desse pequeno grupo Corubo, contratado em 96. Então, só para recapitular, a situação era que os Matis, em 2010, 2012, começaram a se mudar para próximo desse rio Pari, né, para esse rio Pari e esse rio Branco, começando a se aproximar, então, desse grupo Corubo isolado, né? E nessa época da mudança deles, havia apenas um grupo Corubo contratado, que é esse que vive, que foi contratado em 1996, que é o grupo da Maiá, como a gente chama, e que vivia próximo à base da frente de proteção ambiental do Vale do Javari, tá? Essa grupo. Bom, então os Matis nessa mudança para o Pari, eles estavam nesse processo de retomada, aldeia nova, fartura de caça, de pesca, etc. Mas, em 5 de dezembro de 2014, aconteceu um episódio em que corubos isolados dessa região do Pari se aproximaram a essa aldeia Matis, que é a que eles constituíram no Pari a partir de 2011, 2012, e numa roça aqui dessa aldeia, houve um conflito em que os corubos, 6 corubos, acabaram matando 2 líderes Matis que estavam nessa roça. E o contexto aconteceu de que foi mortos não por borduna, mas por pedaço de pau, da forma que os corubos tradicionalmente executam os inimigos, que é bordunada na cabeça, né? E aí, a partir desse conflito, dessa ocasião em 2014, esses Matis dessa aldeia se mudaram com o apoio da FUNAI rapidamente para essas aldeias aqui que estão no Rio Branco, certo? Então, essa aldeia aqui foi onde aconteceu o conflito e aqui para essas aldeias é que eles estão vivendo hoje. Esses corubos isolados do Pari ainda estão por ali e ainda desenrolaram-se outros acontecimentos depois disso que eu vou falar, mas para você saber da situação. Então, você tem ainda uma situação em que você tem um grupo corubo isolado e houve esse conflito em 2014, recente, né? Bom, mas a ideia então do que eu vou falar aqui é um pouco para a gente tentar entender qual que é o ponto de vista Matis sobre essa relação, né? Que foi o que foi o objeto do diagnóstico que eu realizei, né? Então, trabalhando com os interlocutores Matis, eu vou ler um pouco para... É muita coisa, então para que eu não me perca. Então, trabalhando com interlocutores Matsés, Matis, Curina, Pano, e iniciando uma interlocução com os Corubo, e a partir de etnografias anteriores, principalmente a de uma edição sobre os Matis e a minha própria sobre os Matsés, eu pude descrever algumas relações entre esses povos que não são determinadas necessariamente pela proximidade linguística, porque eles são povos que falam línguas Pano do ramo setentrional, ou chamado também ramo Mairuna, né? Mas existem relações que não são determinadas necessariamente por essa proximidade linguística. Eu tratei tais relações como um conjunto, inspirada num artigo do Peter Gal, de 2014, né, em que ele fala sobre essa... Aí depois eu passo para vocês a referência, mas um pouco diferente do que foi dito pelo Erickson. O Erickson criou o conceito de macroconjunto Pano e o Peter Gal usa esse conceito de conjunto tirado das mitológicas do Lévi-Strauss para tratar das relações sociais entre povos que vivem próximos, mas que mantêm diferenças linguísticas, diferenças no sistema de parentesco, etc., importantes. Então, são povos que convivem há muitos anos e não se fundiram num povo só. Ele trata dessas diferenças.
né, de como eles produzem essas diferenças. Né? Na região do Javari, pelo menos desde a segunda metade do século XIX, até o chamado contato com o Estado Nacional, né, os matizes, os matizes e os colinapambos, e provavelmente os corubos também, realizaram guerras que invadiam malocas dos povos vizinhos, exterminando os homens e capturando as mulheres. Né? Essas mulheres eram feitas esposas de seus captores. No caso Matsés, por exemplo, que é o povo que eu trabalhei no doutorado, né? O mesmo homem podia acumular várias esposas, muitas vezes de povos diferentes. Antes da sedentarização e a etnicização, vamos dizer assim, né? Impostas pela relação com o Estado, esses grupos habitavam malocas de espécies por toda essa região. Essa região é a região mais matiz, mas se você pegar aquele mapa anterior, Matsés, Curina, Pano, Demújipo, Corupo, são vários povos que falam línguas pan-setentrionais e que tinham mais ou menos esse modo de vida semelhante. Né? Todos esses povos, até onde a gente sabe, eles têm uma denominação de si próprios de Matsés, que a gente costuma traduzir como gente, né? Então, Matsés somos nós, são os humanos, né? Divindade, etc. Mas também eles usam a referência com Matsés para falar dos seus próprios parentes, né? Então, com Matsés pode ser traduzido como minha gente, meu parente. Há, então, os com Matsés e... Você pode tentar aquele esquema lá, só para esse cara. Eu só coloquei para... Não ficar essas palavras. Então você tem o Comatsés, que somos nós, meu parente, né? Meu parente, minha gente. E tem os chamados Matsés em si, que são outra gente, outros povos. Né? Mas são povos, são outros com os quais eles tiveram o povo de referência, o povo que fala, né? Que eles tiveram relações de troca, casamento, guerra, ou em algum momento da história. Mantiveram tais relações, ou seja, os matizes são aqueles que você conhece ou conheceu em algum momento da história, né? E a ponto de conhecê-los, conhece-os a ponto de nomeá-los, né? Então você pode nomeá-los com alguma característica específica. Então os matizes, os si, são os demúxico, por exemplo, que é o povo que usa demúxico, que são os anões que eles usam no nariz, ou os sawesbó, que é o povo que comia Sawes, que é tatu. Então, esses matérias são aqueles que você conhece a ponto de nomear, de alguma forma, né? Já os outros genéricos, dos quais são conhecidos a existência, apenas indícios da existência, ou não se sabe direito quem são, eles são chamados Dará pelos matérias. Ah, desconfigurou. Eles são chamados Dará pelos matérias ou não pelos matis. Por exemplo, né? Esse Dará é o cognato de corpo, tronco, etc. Né? E é um nome para povo genérico. Então, atualmente, povo do qual não se sabe muito. Atualmente, os Matsés, os Matis, etc., usam esse termo muito mais para os brancos, e Matsés do Si virou um termo para qualquer povo indígena, por oposição aos brancos. Né? Atualmente tem esse uso muito corrente, né? E dentro desse espectro, então, dos Matsés e Tsi, que são os outros com os quais eu já tive alguma relação ou tenho ainda, né? Seja de aliança, de guerra, de parentesco, não, né? Relação, como a gente sabe, não necessariamente é pacífica, né? Nessa relação Matsés e Matsés e Tsi pode ser ativado um dualismo que se replica a cada relação a dois estabelecida, que é esse dualismo tsacivo-ayacabô, né? Como eu escrevi ali, o tsacivo é literalmente matzés, tsaci é duro, né? Povo duro, se remete ao animal onça, ao escuro, ao duro, ao seco, ao que é velho, masculino. E o Aya acabou, o animal emblemático é o fechado, né? É o claro, mole, fermentado, jovem, feminino. Então, são valores associados a esse modo de se, não somente classificar, mas de se estabelecer uma relação com o outro, né?
que é o bem que o Luiz Felipe falou, como ele falou sobre o parentesco, né? Não se trata tanto de do que se, como se classifica aqueles parentes, mas de se constituir um parentesco a partir do momento que a relação é estabelecida, né? É a mesma coisa em relação ao sinalismo, trata-se então de, na medida em que você coloca no outro povo como os meu aí acabou, você está jogando eles para esse campo semântico aí do mole, do claro, do feminino, do fermentado, né? Eu estou falando isso porque esses povos aí, falando setentrionais, todos acabam replicando essa dualidade. Sacibo, Ayacabó, o Beribo, o Macubo, aí os nomes variam, mas eles acabam aplicando esse dualismo na relação entre si. Sempre eles, um se coloca como Ayacaba, o outro Sacibo do outro, digamos assim, né? Então, por exemplo, a Joane Kelly Dávila, que é uma pesquisadora que acabou de defender a dissertação de mestrado sobre os Curinapano, lá no programa Sociedade Cultura Amazônica da UFAM, ela mostrou que hoje o que a gente conhece como Curinapano também se dividiu entre Ayacabó e Sacibó, né? O Erickson fala nos Matiz, né, entre uma divisão geral entre Ayacabó e Sacibó, entre viventes e seres, ou seja, humanos, não humanos, animais, coisas, né? A mesma coisa acontece com os Matsés, né? No caso eles chamam Macumba de Sacibo. E o Erickson fala que, citando ele, ele fala, vou citar um pedaço do que ele fala sobre esse dualismo Ayacabó de Sacibó entre os Matis, né? Poderíamos pensar que a presença dos Ayacabó no interior resultaria de acidentes históricos, a saber, a captura de estrangeiros que a assimilação precisaria de um certo tempo para se realizar totalmente. No entanto, seria melhor evocar a vontade tipicamente pano de dispor de estrangeiros entre si, portanto, de se lembrar o maior tempo possível das origens estrangeiras de certos indivíduos. Então, por que ele está dizendo isso? Porque os Corumbo e essas meninas que foram capturadas na década de 20 e os seus descendentes, né, Corumbo, que foram capturados pelos Matis e os descendentes, Matiz dessas meninas são considerados Corumbo em certos contextos e são considerados os Ayacabó dos Matiz, né? Então, esses descendentes de Corumbo são esses estrangeiros do interior que o Erickson fala que a sociologia pano precisa, né? Então, assim, aqui não é espaço para tratar desse dualismo aí acabou de ser bom com profundidade, mas a gente pode vislumbrar que ele, de certa forma, flete, né, o triadismo com Matsés, Matsés, Utsi e Dará, né? Então, você tem esse triadismo com Matsés, Matsés, Utsi e Dará, nossos parentes, os outros, as outras gentes e os estrangeiros, né? Que a cada relação com Matsés, Matsés, Utsi é repetida essa dualidade sacibo Ayacabó, né? Para dizer que existe essa especificidade pano, na verdade, né? Então, quem conhece a geografia pano sabe que esse tipo de dualismo se repete. E ele é importante para a gente pensar na relação Matias-Corumbo. Não se pode pensar, eu acho, em relação Matias-Corumbo sem falar sobre isso, né? Bom, e esse aspecto, outro ponto que eu queria chamar a atenção é que esse aspecto gradual Matsés, Matsés Utsinau evoca esse concentrismo característico do modelo sociopolítico dos povos amazônicos, né? Todo mundo aqui, ou pelo menos a maior parte aqui, conhece. E também o Dravidianato amazônico, né? Como mostrou o Viveiros de Castro, a partir do trabalho de Joana Over, etc., que existe uma inflexão socioespacial concêntrica que o distinguiria do Dravidianato indiano, que é de estrutura diametral, né? Muito importante para esse concentrismo do parentesco amazônico e da sociologia amazônica, vamos dizer, da sociocosmologia amazônica, é a equivalência entre convivência e consanguinidade, né? Então, faz parentes, você, no grupo local, aqueles com os quais você convive acabam sendo,
aqueles com os quais você convive, os aspectos de afinidade da relação de parentesco no grupo local são gradualmente transformados em consanguinidade, pela convivialidade, pelo convívio. Você vai consanguinizando aqueles com os quais você, com os parentes com que você convive. Eu acho importante notar que essa ênfase na afinidade e na origem estrangeira das cativas, dessas mulheres capturadas de outros grupos e de seus descendentes, né, acaba modificando um pouco esse modelo do gravidianato amazônico, de certa forma. Ou seja, essa dualidade de Saci Guaiacabó, ela entra para quebrar um pouco esse concentrismo, esse triadismo, essa relação concêntrica da alteridade na Amazônia, entre os panos, né? E o que faz também é um pouco do que o Peter Gall chamou a atenção para os Nauer. Eu acho que você falou que não se pode pensar em parente sem pensar em inimigo. Quer dizer, a ida e volta entre parente e inimigo é constante. Então não existe contradição entre parente e inimigo, né? Na verdade, se faz parentesco através da guerra e parente é para fazer guerra ali, né? Pelo menos nesses planos setentrionais, né? Então, assim como os Matis, os Matsés, grande parte deles descendem de mulheres cativas. Grande parte da população descende dessas mulheres cativas, capturadas de outros povos, né? E atualmente, esses descendentes, eles podem, então, retraçar o parentesco com aqueles, com pessoas de outros povos, né, com os pais, dos quais eles descendem. Então, por exemplo, um Matsés que é filho de um homem Matsés com uma mulher Colina Pano, por exemplo, ele já usou essa expressão para mim: eu sou Matsés, mas eu odeio os parentes do meu pai, porque eles mataram os parentes da minha mãe. Então, esse homem, ele é Matsés, mas a sua mãe é Colina Pano, seu tio materno é Colina Pano, e ele tem um monte de cunhado, né, filha do tio materno, entre os Colina Pano. E a qualquer momento que ele encontra um Colina Pano, ele ativa essa relação, né, e ele tem essa dualidade de ser filho dos inimigos, dos homens que mataram os seus tios maternos, que é uma relação que a gente sabe, ou pelo menos entre os Pano, muito importante. É uma relação, o tio materno entre os panos setentrionais, entre esses povos que a gente está falando aqui, são também pessoas responsáveis pelo crescimento do homem, da pessoa. Ele não é só o que vai dar a esposa, ele faz crescer, ele dá rapé, ele tatua, ele, enfim, é uma figura que, de certa forma, traz afeto. Então, o tio materno ser inimigo do pai é algo importante, que às vezes a gente não para para pensar. Para dizer, então, no caso dos Matis e dos Corubo, né? Quando os Corubo hoje muito claramente identificam-se como parentes, quando os Matis hoje muito claramente se identificam como parentes dos Corubo, desses Corubo isolados, que eles querem que a FUNAI faça contato, que eles não querem que se mantenha isolado no mato, sofrendo, etc., todo esse discurso, né, de que nossos parentes estão lá sofrendo. Eles falam isso de uma forma muito literal, né? De fato, eles são parentes desses corubos que estão no mato. E, apesar de que o parentesco óbvio que eles teriam com esses corubos seria o cunhadinho. Eles normalmente tratariam esses... Já vou encerrar. Normalmente, eles tratariam esses corubos que estão isolados, e os corubos também já estão tratados, como tipicamente cunhados. É claro que você tem primas, primos, irmãos, etc. Mas o cunhadio seria a relação que, digamos, seria a melhor metáfora para a relação Matis-Corubo, né? Que é essa tanto da se casar, pegar mulheres Corubo, que é o que eles reivindicam muito, como também a guerra, né? A relação de cunhadio a gente sabe que inclui tudo isso. Mas muitas vezes eles têm identificado os corubo como filhos, justamente, né? E aí que entra a questão
que eu acho que dá para refletir sobre como é essa relação Matisse-Corugo intermediada pela FUNAI, né? Porque a gente não pode esquecer que o para quem, como diz a Thales Lima, né? É super importante numa cosmologia perspectivista, né? A gente precisa saber sempre para quem está se falando isso. Então, os Corugos, os Matisse dizem que são, que os Corugos são seus filhos para a FUNAI. Eles estão falando isso para a FUNAI, né? Eles não estão falando isso entre eles, digamos assim. Não existe essa relação Matisse-Corugo sem a FUNAI hoje, né? Então, quando eles estão falando que são filhos, que os Corugos são seus filhos, eles querem, estão demonstrando aí que a criação de um vínculo de parentesco, a produção desse parentesco, ou a reatualização desse parentesco, com uma certa assimetria, né? Porque a relação pai-filho, ela é, de certa forma, assimétrica. Porque os Matisse entendem que eles devem ensinar, avançar e acostumar os Corugos ao modo de vida atual, que é o modo de vida Matisse atual, que é o modo de vida junto com os brancos, sem guerra, né? Eles usam a palavra impactar, que significa descer, né? Eles falam como se estivessem dizendo que é para os Corugos descerem, ou seja, descer das cabeceiras e viver próximo ao baixo dos rios, né? Próximo aos brancos, na relação com a FUNAI e na relação pacífica, né? Então, quando eles estão se colocando-se como pais dos Corugos, eles colocam-se como a FUNAI para eles os colocava na época do contato, porque eles chamavam os funcionários da FUNAI de pai, né? Papai, Nkumamá, né? Então, isso faz a gente pensar que eles estão querendo retraçar uma relação, querendo que, e principalmente eles querem que a FUNAI faça o contato, mas eles querem que o contato seja controlado por eles. Porque quem deve ser o emissário, quem deve ser o que ensina, são os Matisse, não a FUNAI. São os Matisse que devem ensinar como fazer roça, como viver pacificamente, esse modo de vida novo, né, e não a FUNAI. Eles têm que protagonizar isso, né? Então, ao mesmo tempo também, é uma, digamos que é a transformação Matisse que eles conseguiram fazer uma vez que a guerra não é mais possível, né? Então, se o parentesco pano ou o parentesco pano setentrional daquela região ele implica necessariamente a guerra, nós estamos numa região de captura de mulheres, né? De guerra de captura de mulheres, então a única forma de se estabelecer o parentesco é através dessa simetria, né? Então, quando eles se colocam, de certa forma, em uma posição de senioridade com os Matisse, com os Corugos, desculpa, quando os Matisse se colocam assim. E não é à toa, então, que os Matisse também acabam dizendo o tempo todo e colocando os Corugos como seus Ayacabó, que é esse lado, digamos, jovem, feminino, imaturo, da relação passivo Ayacabó. Eu acho que é isso, tinha outras coisas para falar, mas obrigada. Obrigado, Luísa. Obrigado pelo convite. Eu queria dizer que esse trabalho é um trabalho que eu fiz com o meu aluno, o Vitor Gil, que está em campo agora com os Caramaria. Mas então, enfim, apesar do pronome de primeira pessoa, é um trabalho em conjunto. Também a pesquisa etnográfica, né, com os Caramaria, povo de língua catuquina, que tradicionalmente habita os afluentes do médio curso do rio Juruá, no estado do Amazonas. Mas eu nunca tive no Vale do Juruá. Todo o meu trabalho de campo foi realizado com os Caramari que migraram para o rio Itacoaí, que a Bia acabou de mostrar, que é um afluente do Javari, provavelmente na década de 1920. Essa migração se deu por terra, atravessando a bacia que separa os dois vales. Tá? Eles moravam... Deixa eu pegar o laser. Eles viviam nesses afluentes aqui do Juruá e migraram para o rio Itacoaí, que é ali. Então, o rio Itacoaí e o Vale do Javari, de modo geral, é território de índios de língua pano. A maioria dos grupos pano do rio Javari se encaixam, ou melhor, provavelmente se encaixam, no subconjunto que Felipe Erickson denomina de Maioruna, composto de grupos atomizados e pequenos, habitando os interflúvios do Javari e regiões limítrofes.
Esse subconjunto inclui os Matseis, os Matis, os Kulina Pano, os Kurubu e, muito provavelmente, a maioria dos povos isolados da região. Como sabe qualquer pessoa que conhece o Vale do Javari, os Canamaris são anômalos no contexto interétnico regional. E não só pela língua deles, que não tem nada a ver com as línguas Pano, mas também pela orientação afetiva e pragmática que eles têm em direção ao Médio Juruá e o trânsito constante de Canamari daquela bacia para o Javari e vice-versa. Então, de uma perspectiva centrada na unidade étnica e territorial do Vale do Javari, os Canamari parecem ser um povo intruso, refugiados do Juruá que se instalaram em um território que não era deles. Os próprios Canamari não discordariam de todo dessa caracterização. Segundo contam, eles frequentam o rio Itaguaí e utilizavam, para caça e para coleta de ovos de tracajá desde tempos imemoriais, mas só se instalaram permanentemente lá durante a década de 1920, quando uma parcela dos Canamari, dos afluentes da margem esquerda do Juruá, se mudou para Itaguaí, fugindo da violência dos seringueiros e da ganância dos patrões. Primeira aldeia Canamari construída no alto pulso do Itaguaí não era uma maloca tradicional, mas uma aldeia nucleada. De fato, embora tenha ocupado o curso do Itaguaí de forma ininterrupta desde pelo menos os anos de 1920, os Canamari nunca construíram uma maloca no rio, abrindo, ao invés disso, uma sucessão de aldeias nucleadas que foram se deslocando em direção ao médio curso do rio e, consequentemente, para longe do Juruá. Vou mostrar o outro mapa, só para dar uma ideia de como isso. Então, essa aqui é Pontão, que é a aldeia mais antiga dos Canamari, e as aldeias maiores são aldeias contemporâneas. Como vocês veem, tem aqui vai separando pelos anos. Então, na década de 40 eles viviam no alto e foram definitivamente baixando, hoje eles se encontram mais lá em cima. Então, como a ocupação permanente dos Canamari no Vale do Javari tem cerca de 100 anos, a nossa tendência é apostar que a influência Canamari na paisagem cultural dos Maiorana da região é pequena. Os Canamari teriam muito a nos ensinar sobre as antigas dinâmicas de contato e isolamento que marcaram e ainda marcam a história dos povos Maiorana na região. No entanto, a gente tem uma série de dados inesperados que apontam para uma história menos óbvia e mais complexa. No restante dessa apresentação, eu quero propor que os Canamari são uma peça-chave para a compreensão do Vale do Javari enquanto unidade supralocal em que grupos distintos interagem e se evitam. De fato, e talvez contraintuitivamente, tudo indica que a reconstrução da história cultural da região nos obrigará a situar os Canamari, ou então algum outro povo de língua catuquina, como um importante elo na articulação entre os diferentes povos Maiorana que viviam ou vivem em isolamento. A evidência para essa intermediação passa pela difusão de uma linguagem ritual de origem Canamari, que é amplamente atestada entre os povos Maiorana. Então, foi Felipe Erickson, o etnógrafo dos Matis, quem primeiro sugeriu que os Canamari não são tão marginais à história do Vale do Javari, propondo que um dos rituais mais característicos dos Matis tenha um componente emprestado dos Canamari, e talvez tenha mesmo se originado de contatos entre os Canamari e os Matis no passado. O ritual trata da visita dos espíritos Mariwin, que chicoteiam jovens Matis, estimulando o crescimento e afastando a preguiça. Os Matins associam o Marawin à ancestralidade. Eles são mortos, né? Eles aparecem com o corpo coberto de terra. Eles mantêm um laço quase consubstancial com os anciões, eu cito o Felipe, né? Só a pessoa mais velha de uma aldeia pode convidar o Marawin com segurança, e eles são associados às capoeiras de antigas roças, o que, em toda a Amazônia Ocidental, é constituída por uma vegetação que remete às gerações passadas, pois são índices das atividades de gente morta. Em sua etnografia, o Erickson ligou os pontos e afirmou que os Marawin eram ancestrais dos Matis. O título do seu livro, A Marca dos Ancestrais, registrava essa associação. Mas, num trabalho posterior, o Erickson admitiu que essa interpretação foi apressada. Apesar de todos os indícios, os Matis explicitamente negam que os Marawin são seus ancestrais e dizem que são seus Tawari. E é assim que os Marawin chamam os Matis com quem interagem. Os Matis afirmam que o termo Tawari é para ser usado por pessoas que se conhecem e se respeitam, mas que não são parentes. Amigos, por assim dizer, mas também estrangeiros. O termo Tawari, ou seus cognatos, não aparece em línguas Pano fora do conjunto Maiorana. Mas ela é ubíqua na língua Canamari, onde designa, justamente, uma pessoa de um outro subgrupo
com a qual se mantém relações não hostis. Então, temos ainda evidências suplementares do contato dos Kanamari com da relação dos Kanamari com o complexo Marawi. A máscara que os Marawi usam quando aparecem entre os Matis não se parece com nenhuma outra máscara pano, mas se assemelha às máscaras de cabaça que os Kanamari utilizam para encarnar uma figura chamada Kiriwino. Foto 3 aqui dá para ter uma ideia. Então, em cima é uma máscara Kanamari Kiriwino, foi coletada por Tastevani, está na década de 1920, está no Museu do Kepali. Embaixo é a máscara Marawi dos Matis. Então, esse Kiriwino, ele aparece nos rituais Puri, que os Kanamari praticam entre subgrupos diferentes, ou seja, rituais que ocorrem entre Tawari, estrangeiros e aliados. Como Erickson reconhece, o título A Máscara dos Ancestrais, hoje ele soa mal, porque os Marawi não são ancestrais dos Matis, mas amigos formais dos seus ancestrais, conjugando ancestralidade e alteridade de um modo característico dos Pano. O fato se repete entre os Matseis. Segundo Walter Coutinho, nos primeiros contatos dos Matseis com os brancos, os Matseis chamaram os brancos de Tawari, palavra que ele crê ser uma corruptela do Tawari Kanamari. Isso se deu em um contexto de aproximação entre a frente de expansão e os Matseis, que buscavam obter mercadoria dos funcionários da FUNAI. Inclusive, em muitos relatos Matseis dos primeiros contatos, os narradores contam que, antes de saberem se tratavam de brancos, eles acreditavam que os forasteiros que se aproximavam eram Kanamari. Coutinho observa ainda que, no final da década de 1970, nos primeiros anos de convívio dos Matis com funcionários da FUNAI, esses eram chamados de Tawari. Tem muito a ver, aliás, que se chamava de pai, talvez, tá, vou falar um pouco adiante. Então, o termo aqui, portanto, parece ser usado mais ou menos da mesma forma que é usado entre os Kanamari, para quem é uma classificação recíproca entre homens de subgrupos distintos e aliados, ou seja, entre não parentes que se frequentam. O termo tem uma clara conotação de afinidade simétrica na ausência de contiguidade espacial e ou proximidade genealógica. Às vezes, Tawari pode ser substituído pela palavra Kanamari para cunhado, mas o inverso é impossível. Um cunhado real jamais pode ser chamado de Tawari. Então, não é nenhuma surpresa que os Kanamari também escolheram usar o termo Tawari para se referirem aos primeiros brancos que conheceram, ainda no século XIX. Tawari e suas variantes são um elemento de uma linguagem ritual compartilhada pelos Kanamari e os Mayuruna. Eu não posso aqui explorar as implicações dessa linguagem, apenas registrá-las e apontar para sua provável origem Kanamari. No mesmo trabalho em que discute o Tawari, Felipe Erickson observa ainda que os Marawin são muito semelhantes aos Noshman dos Matseis, que a antropóloga Harriet Fields definiu como fantasmas que encarnam os mortos dos grupos. Como mostra minha amiga Bia Matos, o Noshman é como, os espíritos duplos, Quedenquido, chamam os Matseis. E a palavra tem um campo semântico amplo, designando, da perspectiva dos espíritos duplos, homem, pessoa, alma, mas também irmão. Então, embora os Matseis traduzem Noshman pela palavra irmão em português, ela não é utilizada na sua terminologia de parentesco, que, aliás, só reconhece termos para irmãos e irmãs mais velhos ou mais novos. De fato, Noshman parece ser um termo usado pelos espíritos Kerenkiro, para se referir e se dirigir aos duplos dos Matseis dos quais se aproximam, donde a sua conotação de germandade, apesar da diferença e distância entre espíritos e Matseis. Noshman se tratam, de certa forma, como irmãos, apesar de não serem irmãos. Então, eles fazem convergir, assim, intimidade e estranheza, e o Noshman parece ser análogo ao Tawari quando usado tanto pelos Matis quanto pelos Kanamari. A Bia sugere que essa palavra Noshman, ela provavelmente não é de origem Matseis, já que ela não se decompõe em morfemas que possam revelar uma etimologia. Ela propõe que talvez seja um empréstimo da palavra Kanamari, Norman. Entre os Kanamari, essa palavra tem um significado diferente quando enunciado por humanos, para quem ela designa o líder de canto do ritual devia, jaguar, e quando enunciado pelos jaguares míticos, para quem o termo passa a designar todos os homens que participam do ritual, e não apenas o líder de canto. Eu acho que a Bia está certa, porque a palavra Norman ela ocorre também entre os Catoquina do Rio Biá, que falam um dialeto da mesma língua que os Kanamari, mas que vivem muito longe da região habitada pelos Matseis e que, de fato, não parecem saber sequer que os Matseis existem. Mas entre os Catoquina do Rio Biá, a palavra designa simplesmente o chefe de um grupo local.
Nesse sentido, é curioso ainda que, embora os Matis chamem os Mariwin de Tauari, um homem Matis chamado Tumi Preto disse para o Felipe que seria mais correto se os Mariwin se referissem aos Matis, de modo geral, por Nukunigo, nossos mestres. Para os Canamaria, embora o termo Norma não designe o chefe, ser Norma, líder de canto, é uma das condições para se tornar chefe. Então, chama atenção a esse mote subjacente de assimetria, porque eu creio, acho que a Bia mostrou isso também, que um estudo comparativo detalhado dos rituais e da semântica da linguagem ritual compartilhada entre Maiorana e Canamari escolhia um complexo jogo de simetria, cristalizada na mesade formal, e de assimetria, expressa em formas de maestria, chefia ou paternidade, revelando os traços de uma relação que conjuga esses dois vetores. Isso, aliás, foi o que recentemente propôs a Christine Taylor, que disse que essa oscilação ou sobreposição de simetria e assimetria é uma característica das relações amazônicas de tipo amizade formal ou amizade cerimonial. Tem outras ressonâncias que a gente podia explorar. Os Matis, por exemplo, reconhecem outra categoria de espíritos que eles chamam de Noshoma, que é claramente o mesmo termo que o Noshoma Matseis e o Norman Canamari Catuquina. Mas esses espíritos Noshoma chamam os Matis de Koshaná, o que para mim é evidentemente a mesma palavra que Kohaná, termo canamari para os ancestrais celestes que os visitam durante os rituais do devir Kohaná, e que são os amigos cerimoniais por excelência. Mas vamos deixar esse passeio pela terminologia ritual do Vale do Javari por aqui. Para concluir, eu quero recuperar um pouco da perspectiva canamari sobre a relação deles com os Maiorana. Os canamari hoje chamam todos os povos Maiorana por um nome do mesmo tipo que o que usam para os seus subgrupos, que é o nome de um animal, seguido pelo sufixo japá. Os Matis, por exemplo, são os paca japá. Os Kulina Pano são urubu-rei japá, e assim por diante. Esses termos indicam que é possível estabelecer relações de trocas rituais com esses povos, mesmo que, em um dado momento, as relações sejam distantes ou mesmo marcadas pela animosidade. Tal apelação difere os grupos Maiorana dos Marupu e dos Kaxinawá, os povos pano não Maiorana, a quem os Canamari chamam por termos que denotam a inimizade. Até pouco tempo, os Corubu também eram chamados de inimigos, mas após a participação dos Canamari no contato com uma parcela dos Corubu em 2015, passaram a ser chamados de Onça de Apá. A única história de contato com o grupo Maiorana, ou melhor, um grupo muito provavelmente Maiorana, eu ouvi dos Canamari, diz respeito a uma breve visita aos isolados do Jandiatuba, provavelmente um povo conhecido na região como os flecheiros, e que os Canamari chamam de capivara de apá. Os Canamari narram esses eventos, que provavelmente ocorreram durante a década de 1960, como uma aventura à época realmente incrível, que infelizmente não posso recuperar os detalhes aqui. Basta saber que os Canamari montaram uma expedição para contatar os flecheiros após terem sido culpados pela morte de uma mulher branca que, os Canamari suspeitavam, havia sido morta pelos flecheiros. Após muitos dias, chegaram a uma aldeia onde haviam apenas mulheres e crianças. Uma das mulheres conversou com eles no Canamari rudimentar e descobriram se tratar de uma mulher de origem Canamari. Na verdade, ela era uma mulher tucano de Apá, que é uma parcela canamari que se manteve em isolamento até a década de 1980 e que teria sido levada pelos flecheiros ainda criança. Os canamari cantaram para ela uma música do Kohaná e ela disse que se lembrava dessa canção de quando era pequena. Passaram um bom tempo cantando esse Kohaná com a mulher e, aos poucos, com as demais mulheres, que não entendiam canamari e que, num primeiro momento, tinham se escondido na periferia da aldeia com as suas crianças. Quando os homens chegaram, as tensões se acirraram e os canamari fugiram. Anos depois, em 1977, um homem canamari chamado Puruia, que era então funcionário da FUNAI, participou do contato com os Matis. O Puruia não tinha participado dessa expedição aos flecheiros, mas quando ele encontrou os Matis, ele cantou a mesma canção Kohaná que haviam cantado mais ou menos uma década antes para a mulher canamari que cresceu entre os flecheiros. Segundo Puruia, os Matis reconheceram a canção. Um homem Matis se voltou para Puruia e passou a chamá-lo de Tauari, e abraçados cantaram a canção enquanto os demais Matis cuidadosamente se aproximavam dos outros funcionários da FUNAI. Então, os dados que eu apresentei aqui, eu acho, eles são índices fragmentários de processos sociais que nós não temos como recuperar.
O próximo passo seria levar a cabo uma comparação mais intensiva dos rituais Kanamari e Mayoluna para que possamos encontrar, quem sabe, outros pontos de articulação além daqueles que mostram uma linguagem ritual compartilhada e uma linguagem de contato, um vocabulário que permite a grupos sem relação prévia estabelecerem relações não belicosas, mesmo que apenas temporariamente. Esses dados isolados revelam algo do contato que existia entre povos que nós definimos pelo isolamento e do papel de grupos com um longo histórico de contato na mediação de relações com grupos que tendem ao isolamento. Dados como esse talvez forneçam a chave para começarmos a reconstituir a malha de relações que historicamente integrou o Vale do Javari. Obrigado. Bom, eu vou começar falando que aqui, eu acho que eu também sou a nova, como vocês dizem, nessa mesa, porque, primeiro que eu acho que eu sou a pessoa mais iniciante do evento, já deixo aqui minhas desculpas. Segundo, porque eu não vou falar do Vale do Javari, que nem vocês aqui na mesa, e nem dos Piro ou dos Vascupiro, mas eu vou falar agora de Rondônia, o Brasil indígena Massapo, apresentar um pouco do que foi a minha dissertação de mestrado, defendida há um mês. Então, aproveitando a oportunidade que eu vou ler também para não perder. Eu estou muito feliz com a oportunidade de estar aqui nesse evento, né? Vendo tantas referências que fizeram parte do meu trabalho de mestrado e poder compartilhar um pouco dele com as pessoas interessadas no assunto. Então, já agradeço a todos os presentes que resistiram até agora, especialmente a professora Luísa, do Estelim, também, da organização. Bom, quando eu iniciei minha pesquisa, a dúvida que mais vinha até mim era relacionada à metodologia que eu usaria, né? Quando eu comecei a estudar indígenas isolados, no isolamento, queriam saber como que eu realizaria uma investigação antropológica com sujeitos que eu não posso contatar. Então, por isso, eu acredito que o subtítulo do seminário é Repensando as Abordagens Antropológicas e muito representa os desafios que eu encarei ao me dedicar a investigar a terra indígena Massapo, no estado de Rondônia. E outra diferença também muito marcante dela com os trabalhos já apresentados é que não, na terra indígena Massapo não tem nenhum povo contatado possa auxiliar no diálogo assim, sobre esses indígenas. Então, também isso é um dos motivos pelo qual a minha dissertação ficou muito focada no pessoal da FUNAI. Eu escolhi esse local por ter sido o primeiro território demarcado exclusivamente para povos indígenas em isolamento voluntário no Brasil, feito homologado em 1996. As primeiras iniciativas para a investigação dessa demarcação datam do final de 1988, logo após aquele encontro sertanista que veio mudar a política de atração e pacificação daqueles indígenas que ainda não mantinham contato com a sociedade envolvente. Então, por esse motivo, a primeira equipe encarregada desse serviço era ainda chamada de Frente de Contato, do Guaporé. Alguns anos mais tarde, essa frente tornou-se a que hoje chamamos de Frente de Proteção Etnoambiental do Guaporé. É aquela em azul, no caso. Essa daqui, nessa região. A Massapo está perto da fronteira com a Bolívia, no Guaporé. Essa mudança de nome, diretamente relacionada com a mudança da política e da abordagem da FUNAI com esses grupos, é apenas uma das tantas que eu busquei dar conta na minha dissertação. Que, como disseram na mesa anterior, né, nomenclatura importa muito. Então, para escrever sobre um povo em isolamento, eu preciso, em primeiro lugar, pensar em relação a que se dá esse isolamento, por qual motivo ele é assim definido e por que, por fim, eu acabei de chamar a existência desses grupos assim, tal qual a gente vem chamando nesse evento de povos indígenas em isolamento voluntário, como Glenn Shepherd cunhou em 96, e ele mesmo já disse aqui. Dessa forma, em primeiro lugar, eu busquei, na minha dissertação, tratar de quem são esses povos e da importância que essas nomenclaturas carregam, e de como, nesses casos, a agência e a temporalidade não fixa do termo que a gente está usando aponta para prováveis situações de conflito e também para a escolha desse recuo, da recusa do contato. Em um segundo movimento, para tratar mais especificamente da região que se localiza a terra indígena Massapo,
um etno histórico e bibliográfico buscando compreender um pouco do contexto cultural que se passa ali hoje, mas a ausência de contato. Marca fundamentalmente atribuída aos indígenas classificados como isolados, se mostrava presente também em minhas primeiras incursões em busca das informações que interessavam a investigação. Então, desde julho de 2015, quando estive em Brasília para que a minha entrada na base Massacre fosse autorizada pela FUNAI, eu percebi o receio com qual a temática da minha pesquisa era recebida. Eu fui alertada de que meu projeto inicialmente deveria ser avaliado e, ainda que a pesquisa viesse a contar com a anuência da FUNAI, seus funcionários deixavam claro que as informações a respeito desses povos são, em geral, quase tão protegidas quanto eles próprios. E eu digo isso na frente de muitos desses funcionários, então eles podem me dizer se eu estiver errado. De todo modo, eu segui para a região da base da Massacre. E eu fui de encontro com o coordenador dessa frente de proteção etnoambiental, o respeitado, famoso sertanista Altair Algai. E foi aí que eu pude começar a compreender como se deu esse processo de demarcação de uma terra exclusivamente para um povo sem contato. E como se mantém a proteção desse território. A partir dos relatórios sobre a base Massacre, disponibilizados pelo Altair, pela FUNAI, e dos dias que eu passei em sua companhia na base, somado aos dias que eu passei com o Reli Franciscato na base Bananeiras, da terra de Noruão ao Bola. O Reli, outro sertanista, também de respeitar, acompanhou os primeiros passos que levaram à demarcação da terra indígena Massacre. E esse é o motivo pelo qual foi um dos interlocutores que ganharam destaque na minha pesquisa. Eu devo dizer também que eu busquei me apresentar ao que poderiam dizer os vizinhos indígenas contatados da Massacre, que estão na terra indígena Rio Branco. Mas eu admiro que o tempo de que a gente dispõe para a realização de uma dissertação de mestrado me impediu de passar um período mais adequado entre eles. E assim ganharam força que me disseram afinar esses relatórios. De todo modo, o que eu venho falar hoje apareceu para mim em todos os locais dessa espécie de etnografia em trânsito que eu acabei de apresentar. Eu venho tratar, portanto, de uma comunicação não verbal entre os indígenas em isolamento do Massacre e aqueles que lidam com a sua existência. Como eu já disse aqui, a equipe formada para a comprovação da existência desses isolados teve suas primeiras iniciativas concebidas ainda sob os moldes contatualistas tradicionais, embora a frente de contato Guaporé tenha sido criada um ano depois da mudança desses preceitos. Foi apenas com a chegada do sertanista Antenor Vaz, que também está aqui, que o ímpeto das incursões foi remodelado e as atividades passaram a concentrar seus esforços na retirada dos invasores do que até então era apenas a reserva biológica do Guaporé. Segundo o Reli Franciscato, essa foi a única forma de proteger os índios e tirar aquele pessoal dali. A princípio, estabeleceram um acampamento da FUNAI no centro da Revio e realizaram cerca de 3 incursões de busca de vestígios ao mês, até que a mobilização da equipe passou a incomodar um grande número de pessoas e os indigenistas começaram a receber muitas ameaças. Nesse momento, as expedições foram executadas sorrateiramente partindo de dentro da terra indígena Rio Branco. Certo. A configuração da área da Revio Guaporé também contou com um fator positivo para que a sistematização desse trabalho fosse ágil e bem sucedida. Como grande parte da sua vegetação é formada por campos, a caminhada e o encontro de vestígios eram facilitados. Eles utilizavam e ainda utilizam os próprios varadouros indígenas, como aquele da primeira foto que apareceu aí, marcados no território, pois esses resquícios conduzem para as matinhas de galeria, em que se encontram os tapiris, né, as habitações dos indígenas seminômicos, e demais vestígios. Para o Reli, foi a sistematização desse trabalho que proporcionou a consistência necessária para a demarcação desse território, e hoje sua proteção, que foram apoiadas na rica informação coletada. A partir de toda sorte de vestígios, esses indígenas passavam pouco a pouco a existir e comunicar, na medida do possível, sobre a sua cultura, ao menos ao material, e a ocupação do seu território. Embora a presença de uma comunicação verbal entre os habitantes da Massacre seja uma certeza, o pertencimento linguístico dessa fala nunca foi decifrado. Tampouco houve estabelecimento ou a tentativa de um estabelecimento de diálogo com esses indígenas. Uma pausa só para lembrar que todas essas informações que eu trago vão até 2016. Eu não sei se hoje em dia isso já mudou. Quando eu fiz o trabalho de campo.
Os caminhos que parecem percorrer esse silêncio fundador, tomando emprestado o termo da língua exterior, de atravessar, remetem a uma dimensão criadora de significado, que através do não dito é capaz de atravessar o que está posto, fazer um sentido determinado, porque também o que não é falado significa. Então, a partir daquilo que é possível extrair, para além do que se encontra explícito nos modos de comunicação, eu me apoio na prática de uma decodificação teórica sobre os vestígios materiais deixados pelos indígenas em isolamento no massacre, apostando na possibilidade de que haja uma espécie de comunicação em curso. Perecíveis mata dentro, os vestígios deixados pelos isolados possuem uma duração de cerca de 5 anos, segundo apontam as estimativas dos sertanistas. Após esse tempo, a regeneração da mata impossibilita que os funcionários, conhecedores da floresta, os chamados mateiros, identifiquem qualquer ocupação. Por esse motivo, afirmam que o território demarcado para a terra indígena Massá contempla apenas a área ocupada por esse grupo ou esses grupos, não sei, em isolamento à época dos estudos de delimitação, o que fez com que eles perdessem uma área muito maior que ocupavam antes, segundo disseram, que abrangia as cabeceiras do Rio Colorado, mas para baixo, da onde está demarcado ali. A realização desse trabalho de reconhecimento, em certa medida etnoarqueológico, em áreas que já se encontravam ocupadas por colonos há um tempo maior, era muito difícil, razão pela qual tiveram que optar por trabalhar com o que restou, as terras mais recentemente transitadas. Então, assim, foram os vestígios que serviram como um elo material de comunicação desde as primeiras expedições de reconhecimento do território em busca pelos isolados. Mas se a apreensão dos hábitos e mesmo a suposição de quem são esses isolados se dá a partir da observação semiótica desses sinais, também os servidores da FUNAI emitem recados através de sua materialidade. Esse diálogo, no entanto, envolve ainda uma rara comunicação sonora indecifrável aos ouvidos dos representantes governamentais e também dos indígenas contatados da Rio Branco, como batidas em troncos de árvore, e mais raramente eles escutam gritos já conseguiram escutar eles conversando. Então, por conta dessa presença sonora, eu optei por nomear aqui de comunicação não verbal, como eu venho dizendo, essa espécie de comunicação entre eles. A troca de informação entre esses interlocutores se inicia com uma aproximação do território ocupado. Desde os primeiros relatórios das atividades da FUNAI nessa área, um dos varadouros indígenas é apontado como ponto de partida. E, embora seja comum que os varadouros das áreas de campo desapareçam ao se encontrarem com a região de floresta, onde mais obstáculos se interpõem para sua visualização, também são descritas passagens nela por bastante sinalizadas, através de galhos quebrados ao longo do caminho. Essas quebradas ou tapagens são citadas em vários momentos e interpretadas com mais de uma intenção. Nesse contexto, que eu acabo de citar, aparecem como sinalizadoras de caminho, provavelmente por estarem dispostas nas laterais que marcavam uma reta, de forma a abrir esse espaço para que seja percorrido. Em outros momentos, a altura que se encontram essas quebradas pode indicar a faixa etária de quem as fez, se estiver muito baixo, de crianças. E a maneira pela qual elas estão dispostas pode apontar um apelo para que não se ultrapasse, como aparece nessas fotografias. Também um sinalizador de que alguém cruzou aquele caminho e até mesmo pode permitir a observação da frequência de passagens de pessoas nessa picada, segundo os relatórios da FUNAI. Dentre tantos, há outro elemento que eu não posso deixar de citar aqui e que também possui ao menos 3 diferentes interpretações, a depender do contexto que ele se encontra, que são os estrepes. Acho que tinha mais uma foto aí, mas tudo bem. Não apareceu. Os estrepes, copiosamente enterrados, são uma marca desses indígenas e podem ser descritos enquanto um recado da demarcação do seu território, pode ser interpretado até onde eles gostariam de ocupar o grupo. Pode ser interpretado como um pedido de que se afaste, como um mecanismo de defesa, daí muito de diferir. E muitos pés, os mais fortemente calçados, pneus e tudo mais, já foram furados e feridos por essa armadilha pontiaguda, que normalmente é uma parte enterrada e
fica muito firme ao chão, só com uma pontinha afiada do dente de cutia para fora. Quer dizer, afiada do dente de cutia, segundo também a informação da FUNAI. É, de acordo com um dos relatórios da Frente de Proteção Antinambiental do Guaporé, e aí eu cito, os estrepes colocados pelos isolados são uma maneira clara de comunicação, de que não querem aproximação com os índios da Rio Branco. Nesse relatório, eu estava falando de um momento que foram colocados os estrepes ali na região de fronteira com a terra de Rio Branco. E do mesmo modo, entendem o incômodo causado por suas próprias expedições território adentro. E eu cito novamente. Como forma de preocupação a esse fato, deixam inúmeros estrepes para mostrar rejeição à nossa presença. Por outro lado, não deixaram de ocupar a região. A atitude é clara de que não querem uma aproximação. A cuidadosa interpretação dos servidores da FUNAI e também dos indígenas habitantes da terra de Rio Branco parece se tornar norteadora de suas próprias iniciativas. Ao longo de cerca de 3 décadas de fiscalização do território, a experiência da equipe responsável tornou possível que não apenas a idade de determinados cortes, implantes, troncos de árvores e demais vestígios fossem avaliados, como também o tipo e estado de ferramenta utilizada. Quando as expedições se iniciaram na reserva biológica do Corvoreto, era bastante comum que se encontrassem machadinhas de pedra, notadamente em utilização, em alguns acampamentos isolados. Nos últimos anos, os cortes eram identificados como sendo realizados através de ferramentas de metal, em geral bastante desgastadas, porque comiam as plantas e troncos que cortavam. As últimas aquisições de ferramenta de metal pelos indígenas em isolamento, que são de conhecimento da FUNAI, haviam sido há mais de 2 décadas, quando os madeireiros e poceiros ainda habitavam o território. Desde então, os Massá provavelmente não contaram com novas oportunidades em que pudessem acessar panelas e pacotes. Assim, com a constatação de vestígios que aparentavam o uso de ferramentas de metal no fim de sua vida útil, a equipe da Frente de Proteção optou por agir através de uma oferta de brindes, clássico, em vista, deixando pacões dentro do território ocupado por esses indígenas, em vista de tentar evitar que eles buscassem entrar em contato, motivados pelo objetivo de adquirir novas ferramentas. Com o acompanhamento das... O acampamento das reações dos indígenas em isolamento, a equipe da FUNAI busca também entender como suas próprias ações são recebidas. Uma das maneiras mais significativas de fazê-lo é através da picada que conecta a base da Massapa ao interior da reserva. E eu cito novamente. É de fundamental importância que a Frente de Proteção Guaporé mantenha um monitoramento da picada para acompanhar e identificar qual é a atitude dos índios isolados em relação à presença desta. Fim da citação. A tentativa de compreender o que comunicam os indígenas em isolamento vem acompanhada de grandes esforços em transmitir suas intenções. E por esse motivo, eu aposto na via de mão dupla estabelecida por essa comunicação. Para além do uso obrigatório do uniforme da FUNAI por todos os integrantes das equipes de todas as expedições de fiscalização, de modo que sejam sempre observados enquanto um grupo que se difere dos demais, a Frente de Proteção Atuante na Terra Indígena Massapa também construiu para si um símbolo que a represente. Em todos os acampamentos e picadas abertas por eles, nas entradas que levam à base e mesmo nas situações acima descritas, em que optaram por deixar objetos para serem recolhidos pelos isolados, uma marca vem sendo cravada como forma de identificação. Com ela, os servidores esperam que suas atitudes de mínima interferência no território sejam reconhecidas e os diferenciem dos demais invasores que por ali passaram e eventualmente venham a passar. Da mesma forma, os vizinhos contatados, por assim dizer, e vizinhos, por assim dizer, que vivem nas proximidades, também relatam de modo razoavelmente recorrente buscar deixar recados para esses isolados. Por vezes, em geral partindo dos mais velhos, cogitam a oferta de brindes oriundos da sociedade envolvente ou a busca de mulheres. Em outras, mencionam que gostariam de deixar seus próprios arcos e objetos tradicionais, com o intuito de deixar claro que eles também são indígenas. Como me confidenciou o Durval Campé, essa última informação dos arcos. Assim, para além da busca por compreender o que dizem os indígenas em isolamento através de seus rastros, vestígios e sons, também esses interlocutores buscam se fazer compreensíveis e que seus próprios vestígios transmitam uma mensagem. As informações trocadas por essa comunicação, no entanto,
Eu posso acessar a parte apenas da perspectiva dos servidores da FUNAI e dos indígenas habitantes da Terra Indígena Rio Branco, obviamente. E essa foi a abordagem possível que eu encontrei para fazer meu fazer antropológico, através do que compreendem esses olhos externos, que aos poucos fazem com que os indígenas em isolamento na Terra Indígena Massacre passem a consolidar um espaço, não apenas na burocracia federal, como foi com a demarcação, com a manutenção dessa terra, mas nos registros dos povos originários que habitam o território brasileiro, já que isso, toda essa etnoarqueologia contribui muito com as suspeitas de que etnia se trata, porque até hoje, apesar de ter sido a primeira terra indígena e já está demarcada, a indígena só para isolados, e já está demarcada há 30 anos, ainda não se sabe, nem a língua, nem a etnia, com certeza, né? E também, essa é a maneira que eu encontrei para contribuir nas reflexões sobre os rumos possíveis para esses povos.